Por 7 semanas consecutivas, Teresina registrou uma queda de 41% no atendimento por síndromes gripais, que são infecções respiratórias que podem evoluir para estados mais graves, como a Covid-19. Entre os dias 21 a 27 de julho, foram 20.016 atendimentos. E entre os dias 9 e 15 de agosto, 11.875. Os dados fazem parte do painel Covid-19 da Fundação Municipal de Saúde. Esse fenômeno de queda também foi observado com relação à quantidade de vítimas fatais por coronavírus. Na 29ª semana, foram 87 mortes. Na 33ª semana, 43 vítimas fatais, uma redução de 50%. A taxa de ocupação de leitos de UTI tem se mantido igual ou inferior a 70%. Nós temos orientado que as pessoas que tiveram a doença deem o exemplo e mantenham o distanciamento, mantenham as medidas de higiene e o uso de máscaras. Neste momento de flexibilização, é extremamente importante que a gente consiga diminuir o número de internações, o número de óbitos e que possamos, enfim, manter o nosso cronograma de flexibilização. Outra mudança acontece nas unidades básicas de saúde, que vão abrir 19 unidades no próximo sábado para a imunização contra a gripe. O público com menor taxa de imunização é o de mães pós-parto, 47,5%, gestantes, 56,52%, e crianças entre 6 meses e menores de 6 anos, 59,92%. A Fundação Municipal de Saúde convida a população de Teresina para que compareça no próximo sábado, dia 22, às salas de vacina para cumprir com a obrigação de vacinar as crianças de 6 meses a menor de 6 anos, as gestantes e as mulheres paridas até 45 dias.